Pela primeira vez no Porto, Freestyle World Tour. Os pilotos mais selvagens do mundo. Autênticos especialistas do maior espetáculo motorizado. Backflips, supermans, truques incríveis, saltos loucos, explosões. Um dia de emoção a todo gás. 27 de janeiro, Super Boca Arena. Vais viver o impossível. Compra já os teus bilhetes em freestyleworldtour.com.